Hoje é um dia de protestos, principalmente de alunos de universidades pelas suas avenidas das principais capitais do Brasil. O repórter Tiago Muniz Ainda tem informações sei. aqui de São Paulo. O Muniz, bom dia. Bom dia, Tiago Berracho. Bom dia a todos. Os atos estão marcados principalmente para a tarde de hoje. Por exemplo, em São Paulo, a principal mobilização deve se dar às duas da tarde no vão livre do MASP. No entanto aqui na frente da Universidade de São Paulo, portão 1, na região do Butantã. Nós já temos já uma mobilização de estudantes, trabalhadores, aqui em frente, pessoas vinculadas ao sindicato, sindicatos, trabalhadores da USP e também alunos da universidade. São aproximadamente 100 pessoas que bloqueiam nesse momento a entrada do portão 1 no cruzamento das ruas Alvarenga e Afrânio Peixoto. No caso das três principais universidades públicas paulistas, USP, Unicamp e UNESP, não há uma recomendação, não há nenhuma determinação oficial das reitorias para que haja paralisação hoje, mas o conselho dessas universidades divulgou uma carta conclamando a comunidade acadêmica a debater problemas da educação e da ciência neste dia 15 de maio. Então, é, nessa carta foi feita uma referência indireta à participação dos professores, funcionários e alunos nos atos. Nesse momento, como o ouvinte da Jovem Pan pode perceber os manifestantes estão com carro de som é, falando palavras de ordem e aqui por enquanto a movimentação ela é tranquila não tivemos nenhum problema por enquanto só mesmo a, o prejuízo ao trânsito mas só isso sem nenhuma, nenhum problema de ordem aí de conflito tudo bastante tranquilo por aqui vale dizer que a manifestação aqui na usp ela deve seguir até aproximadamente o meio-dia eles devem sair aqui do portão principal da universidade Vão para dentro, fazem uma conscientização em algumas salas, depois fazem um ato em frente à reitoria por volta das 11 da manhã, e depois saem daqui por volta do meio-dia em direção ao metrô, ao metrô Butantan, para se unir ao ato principal que acontece na tarde de hoje. Da cidade universitária, nós voltamos aos estúdios. Tiago. É, o protesto é contra a reforma da Previdência e principalmente pelo que o ministro está chamando de contingenciamento de verbas nas universidades e a Além aqui da cidade de São Paulo, os protestos também são registrados nas cidade do Rio de Janeiro, também em cidades na Bahia, principalmente Salvador, nas cidades do Ceará, segundo as informações, e também Minas Gerais. Então essas outras localidades têm protestos de estudantes em relação a esse corte mais que o ministro chama de contingenciamento, professor Vila. Eu vou discutir a educação, que é o que me interessa nessa questão. A educação. Ou seja, e também é importante que você que nos acompanha, não é, nem a leitura de Orlando Silva que não sabe nem falar, podemos falar, podemos, podemos. E nem a do ministro da Educação. Eu estou num outro campo. Não estou no campo político-ideológico. Estou no campo de alguém que ficou é, 30 anos na universidade pública e que trabalhou 38 anos na educação. né? Então, e que fez o seu bacharelado, sua licenciatura numa instituição pública, um mestrado, o um doutorado, que publicou mais de três dezenas de livros. Portanto, eu não estou chutando falando, estou falando com base do que eu vivi como aluno, uh, depois na licenciatura. Que é indispensável para a gente poder dar aula na graduação, depois no mestrado, no doutorado e durante 20 anos no programa de pós-graduação. Portanto, é, não é chute. E além de ter chefiado o departamento durante seis anos, participado da coordenação da pós-graduação durante quatro. Então, isso só para lembrar vocês que não é na base do eu acho, não é aquela observação daqueles que desconhecem o cotidiano. A questão que se coloca, portanto, eu quero ficar muito distante do que diz o ministro da Educação, que desconhece a educação, e do que diz Orlando Silva, que é um oportunista. Portanto, estou fora desses dois. Ah, o importante destacar: você em WhatsApp recebe muitos vídeos falsos sobre as universidades federais. Vídeos sobre eh, momentos que estão correndo dentro das federais, que é mentira, sobre dissertações de mestrado, tese de doutorado, que são falsos. Quase tudo que você está recebendo sobre federais são falsos. Não são fatos verdadeiros. Há uma espécie de Goebbels, que era o ministro da propaganda nazista, hoje no Brasil via o WhatsApp. Então não acreditem nessas informações que desqualificam os mercados federais. Não acreditem. E as estaduais, por exemplo, que eu conheço bem, as estaduais paulistas: USP, Unicamp e Unesp. Isso é gente que tem complexo de inferioridade, são ignorantes que estão a serviço do neonazismo que querem impor no Brasil e não conseguirão impor o neonazismo. Então, esses vídeos só. Segundo, o ministro da Educação desconhece os assuntos de educação. Passou rapidamente pelo aniversário, passou três, quatro anos, entrou com a nota mínima né, no concurso, ficou 20 anos em outra profissão, desconhece o que é pesquisa, o que é ciência. E por quê? O Brasil, apesar de toda a dificuldade, da falta de verbos, é no mundo o 13 país em pesquisa científica. Né? Então é necessário conhecer antes de falar. Ele nunca foi um pesquisador, nunca teve respeitabilidade acadêmica, nunca foi citado por ninguém e que não é citado não é citado perece, como dizem os americanos sobre essa questão. E, portanto não é hipocrisia. A corte sim, você pode chamar que você está contingenciando, fala não eu vou, esse dinheiro vai ser gasto depois, mas vai chegar em dezembro não vai ter o dinheiro. Não é hipocrisia. Hipocrisia é o que o senhor está dizendo. E eu, eu, eu provo, e eu provo, num tete a tete com o senhor, sem nenhum problema. Falando como alguém que viveu a universidade dez vezes mais que o senhor. dez mesmo, Inclusive que tem títulos que o senhor não tem. Portanto, eu posso falar de cátedra, nesse sentido. E sobre a iniciativa privada, é uma falácia. Para se construir essa relação que tem de ter entre universidade pública e iniciativa privada, é um longo processo que já existe. Eu, por exemplo, uma universidade, ela tinha é, é, convênios. Quantas a Petrobras tem convênio com quantas universidades públicas para desenvolver tecnologia de petróleo? O senhor sabe? O senhor não sabe do que está falando? Quantos laboratórios tem essa vinculação com, esse, com, a, com a iniciativa privada? O senhor desconhece? O senhor fala sem saber, sem saber. O senhor é uma fraude.